Então vamos lá para a nossa terceira aula, né? Então, na aula passada nós falamos de sobre as variedades, né? O melhoramento genético, como que é feito novas variedades, né? Como que faz os cruzamentos. Depois a gente falou como que multiplica, né? Falou de meiose, aí falamos dos bugs, né? Para o viveiro, enfim, nós falamos da escolha da variedade. Boa noite, Ricardo. Nós falamos Tudo bem? de como faz a variedade, a escolha da variedade, falando que tem que fazer os viveiros, né? Os viveiros que muda, com cana tratada ou com MPB, né? Importante o viveiro que muda ser com cana tratada termicamente, né? Para eliminar alguma possível contaminação, os outros talhões. E aí, depois que escolhemos a variedade, plantamos o viveiro que muda, aí nós vamos fazer o preparo e o plantio, que é o que nós vamos falar nessa aula de hoje, tá? Então, é uma sequência, se vocês quiserem ir anotando aí, é uma sequência de operações que a gente vai fazendo. Boa noite, Murilo. Cadê o Murilo? Aí entrou. Boa noite. É uma sequência de operações que a gente vai, do começo até o fim, que nós vamos falar, né, nessa aula de hoje, desde o comecinho até a hora que o plantio está pronto. Essa fase inteira que começa no preparo de solo. E o preparo de solo, tudo começa sabendo, né, tem algumas etapas já de início, que é a tal da dessecação. Se você vai fazer um preparo de solo numa área de expansão ou numa área de reforma. O que é a área de expansão? É aquela área nova, né, que a usina acabou de arrendar. Geralmente aqui para nós é área de pastagem, né? Geralmente, né? Pode ser em sítios, tem aquela toda questão, né? Quando uma cultura começa a não ser tão rentável, o fazendeiro migra de cultura, né? Mas eu diria que a maior parte é em cima de pastagem, né? As áreas de expansão. Então, a área de expansão são as áreas novas, as áreas que estão vindo para a usina. Incrementar o total de fazendas, né? Ou é uma área de reforma. A área de reforma é aquela que já deu os cortes necessários, e dentro de um nível de produtividade aceitável, né? A área de reforma sempre tem uma pergunta que às vezes me fazem, fala assim, com quanto. Quando der quantas toneladas que eu tenho que reformar? Na verdade, essa pergunta não pode ser bem assim, né? Você tem que pensar o seguinte: quanto que você produzia? Eu estou querendo dizer assim, uma área que tem potencial, você já produziu no primeiro corte, no segundo corte, 150, 160 toneladas por hectare. Ora, quando essa aí der 80, 70 toneladas, você já pode reformar. Por quê? Porque ela já atingiu metade do potencial dela, né? Ela pode produzir 140 toneladas por hectare. Está dando 70, já é metade. Pode reformar. Agora, uma área que ela está no máximo 100. Olha, na hora que você estiver com 70, ainda está bom. Você não pode reformar essa área. Você vai reformar até 50, 40 toneladas por hectare, né? Então, essa questão de quantas toneladas reforma é relativo, né? Da capacidade, do potencial que a sua área tem para produzir, né? Se a sua área consegue produzir muito, então você não vai deixar chegar a 40 tonelada por hectare. Agora, se sua área já produz pouca, às vezes você deixa chegar a 40 toneladas. Então, o que que as usinas fazem, né? Isso aí nós vamos falar mais na aula que vem.
Mas tem lá uma quantidade de 20% de reforma, né? E dessas 20%, pega aquelas menos produtivas. Então, voltando aqui. Então, preparo de software, a primeira coisa, é expansão ou se for de reforma. Se for área de expansão, essa aqui, tem que fazer a primeira coisa, fazer uma dessecação. Principalmente, se for pastagem, para que área, para nós, quando a gente expande o canavial, expande a usina, para área de pastagem, a braquiária é um problema para nós, né? Porque é difícil de matar. Não é que é difícil de matar, ela forma um banco de sementes muito grande. Ela esparrama no ciclo dela muitas sementes no solo, ela brota muito fácil. E então, tá vendo? Aí ela passou a ser uma planta daninha, né? Você vê, a braquiária, para o pecuarista, é o seu ganha-pão, vamos falar. A braquiária, o canavicultor, o produtor de cana, é uma planta daninha, né? Então, primeiro de tudo, se começa com uma boa dessecação para eliminar qualquer planta viva antes de você fazer o plantio, né? Então, aqui é uma área dessecada. No caso, uma dessecação de cana. Então, antes nós vimos uma área de dessecação, uma área de expansão, que era uma pastagem. E aqui a gente está vendo uma dessecação em cana. Quando eu faço essa dessecação em cana, antes de fazer uma gradagem, antes de fazer o entrar com qualquer outro implemento na área, porque pensa assim: se essa cana eu fiz, ela, a reforma minha, ela cresceu, ela brotou. Se você fizer logo em seguida do plantio, da colheita, eu falo assim, você colheu, já vai plantar logo em seguida, a cana ainda não cresceu, você não vai ter essa etapa de dessecação. Ou se acabou a colheita, esperou lá 3 meses para entrar o preparo do solo, aí você tem que fazer uma dessecação, porque nessa altura que está aqui, já tem geminha, já tem um gominho, um tolete, um internódio. Né? Se você passar a grade ali, você vai estar plantando essa cana, concorda? Você passou uma grade ali, e tem uma cana verde do resto anterior, você está reformando. Passou uma grade ali, vai cortar aquele pedacinho de aquele internódio, a geminha, e você vai sair plantando. Né? Então, antes de entrar com o preparo, você tem que eliminar, fazer uma dessecação. Então, a dessecação você faz ou quando o seu plantio vai ser longe da colheita e a cana cresceu, ou você faz a dessecação toda a área de reforma. Fez a dessecação, logo em seguida entra com a amostragem de solo para a gente fazer as necessidades, né? Saber a necessidade daquela área em termos de correção de acidez, em termos de adubação. O que é amostragem de solo? É uma coleta de uma amostra que represente aquela minha área, né? Aquela. Hoje a gente faz bastante, a gente tem visto as usinas fazerem bastante adubação em taxa variável. Então, a amostragem de solo, pensando em taxa variável, pensando em agricultura de precisão, é diferente da amostragem convencional. A amostragem convencional, ela coleta, faz uma amostra, lembrando que cada amostra são 10 subamostras, faz uma amostra em cada área homogênea. Então, você olha aqui numa parte dessa aqui, aqui é homogêneo, tira uma amostra aqui. Ah, toda essa área aqui é homogênea, tira uma amostra aqui. Toda essa área do fundo aqui é homogênea, tira uma amostra aqui. Na amostragem para agricultura de precisão, para fazer adubação em taxa variável, faz aquela amostragem grid, né? Vocês lembram lá da disciplina de agricultura de precisão? Tem as amostragens em grid, aonde você coleta dentro de cada grid desse uma amostra, sendo que ela vai ser representativa desse quadradinho aqui.
Na amostragem convencional, essa amostra ela é representativa de toda essa área. Aqui, uma amostra é representativa só desse quadradinho aqui onde foi feita a amostra, né? Então, na agricultura tradicional, a amostragem de solo tem alguns pontos. Na agricultura de precisão, quando o plantio de cana for para ser feito a agrupação em taxa variável ou correção de solo em taxa variável, que as usinas fazem bastante, a sua amostragem é em grid. Aí faz a aplicação em taxa variável, né? No caso aqui, uma adubação, onde precisa de mais, põe mais, onde precisa de menos, você põe menos, onde você não precisa, você não põe. Na agricultura tradicional, a adubação irá ser feita pela média. Pela agricultura de precisão, você coloca o quanto precisa. Né? Então, aqui eu estou passando meio ligeiro, nós já vimos tudo isso aqui lá na disciplina de agricultura de precisão. Aí você faz a amostragem ou manual ou com os quadriciclos, dependendo da sua finalidade, aí, de como você vai fazer a adubação ou a correção. Aí o que entra? O eliminador de soqueiras é uma outra opção à dessecação, com a vantagem de quase que é uma obrigatoriedade nas áreas onde tem nictólogos. Por quê? O nictólogos, ele fica aqui nas raízes, fica no solo, próximo às raízes, né? Quando você entra com o eliminador de soqueira, que é esse implemento aqui, que tem uma enxada rotativa, né? Aqui tem um eixo, aqui tem uma enxada rotativa, e que faz essa destruição da soqueira. Então, ela está fazendo tanto a eliminação da cultura anterior, da cana anterior, como o controle do mictólogos. Em áreas com alta intensidade de infestação, nós temos que fazer, altamente recomendável, utilizar o eliminador de soqueira, tá? Porque é a hora que você consegue chegar na praga, é a hora que não tem cana. Depois que tiver a cana crescida, você vai ter que aplicar os inseticidas que não são eficientes para controlar pragas de solo, principalmente o mictólogos, né? E é uma praga que causa muito dano. Então, o eliminador de soqueira, ele faz isso, controla tudo, não vai controlar tudo. Até porque o Migdol é um bichinho inteligente e ele se aprofunda, ele se afunda no solo quando ele ouve movimentação de máquinas. Ele tem essa percepção que quando está vindo um maquinário trabalhando, ele se aprofunda. Então, não é garantido, não é 100%, vai ter que abrir, lançar a mão também dos outros recursos aí para controle de nictólogos. Então, é uma sequência que eu falei para vocês irem anotando, né? Então, qual que é a sequência que nós falamos? Se é a área de expansão, se é a área de reforma. Faz a dessecação, se for a área de expansão, faz a dessecação em área de reforma, se a soqueira tiver crescido. Faz a amostragem de solo, entra com o eliminador de soqueira, são as etapas de um plantio. Se alguém chamar vocês aí e falar, ó, tem uma terra aqui, uma pastagem, eu quero plantar cana, é essa sequência que eu estou falando aí, que nós vamos mostrar nessa aula. Eu preciso definir daí o dimensionamento dos meus talhões, né? A recomendação. Talhão é o quê? A quadra, né? Dimensionamento das quadras. Tem que pensar nisso também. A quadra, talhão, não pode ser de qualquer tamanho. Não deve ser de qualquer tamanho, né? Vou falar, pode ter aí 20, 30, 15, 40 hectares, mas o que que é o mais importante? Não é o tamanho do hectare. Se você tiver uma área pequena, você vai ter poucos hectares do talhão. O importante é isso aqui, ó, as linhas sejam as mais compridas possível, evitando manobra de máquina no meio da área cultivada. Quanto menos manobra, maior o rendimento. Uma colhedora, ela passa
quase que 40% do tempo dela de trabalho fazendo manobras em final de talhão. Quando você faz linhas de plantio compridas e linhas que você pode passar direto, você diminui muito a quantidade de manobras da colhedora, tá? Então, o ideal é tiros mais compridos. Agora, o mais comprido quanto for, sem ter um carreador para cruzar, também não, né? Tem essa recomendação que a cada 700 metros passa um carreador transversal. Olha aqui, a linha de sucação está nesse sentido do meu mouse aqui. Então, com 700 metros, recomenda-se fazer um carreador transversal. Por quê? Para o transbordo que está chegando cheio poder sair, e para o que está vindo vazio poder entrar. Senão, ele tem que ficar lá pulando o sul, além de ser prejudicial ao canavial, prejudicial à máquina, cansativo para o operador, né? Então, você faz um carreador transversal para que o transbordo carregado saia e o transbordo vazio entre. E uma outra questão também, o comprimento do carretel de irrigação. Geralmente, ele não passa desse comprimento aqui de 400 metros. Então, se você fizer um carregador uma linha muito comprida, sem um carregador transversal, quando você colocar o hidrovol aqui, nesse ponto do carregador, você estica a mangueira 400 metros para um lado, aí você tem que ir lá para o outro lado e esticar mais 400. Então você consegue molhar 400, 800, se sua mangueira for de 400. E se seu comprimento for de 1.500, você não consegue aplicar vinhaça em tudo, tá? Então, o carregador transversal serve para duas coisas: para a saída do transbordo, e é um comprimento por volta de 500 metros, é o que um transbordo anda para ele encher, para ele carregar, né? Então, é lógico, varia, né? Da cana, varia se é um transbordo ou dois, quantas toneladas que é para cada transbordo, isso varia bastante. Mas então, o carregador transversal serve para isso: para o trator sair e entrar, e para poder esticar o carretel da irrigação. Largura do carregador, tem medida ou pode ser qualquer um? Quem que tá na usina aí? O Tem medida. Ricardo está na. Quem mais está na usina aí? Dos 6,5 aí. Só o Ricardo? Então vai sobrar para você, hein, Ricardo? Não, não vou fazer isso com você, não. Não vou ficar te perguntando, não. Não posso só tentar responder? Ô, pode não, eu quero. Tem de 6 de 8, é isso ou não? Quase isso. Mas você já sabe o segredo, que tem medida certa, né? Mesmo que variou um pouquinho aí que você falou, mas tem medida certa. É essa resposta que eu perguntei, né? Se é de qualquer largura ou não, você respondeu que não, Não. que tem largura certa. Mas tem uma regrinha. De 10, né? Legal, é isso aí, cara. Você que está no dia a dia da usina aí, você vai. Eu não vou ficar fazendo isso para você, mas você pode falar, me ajudar aí no que você for lembrando e no que eu for comentando aí. Tá. Ó, estrada mestre, 10 metros de largura. O que que é essa estrada mestre? Geralmente aquela estrada municipal que liga várias fazendas, que liga uma cidade à outra. Essa tem 10 metros de largura. Carreador principal, qual que é o carreador principal? Aquele que cruza a fazenda, 5 metros de largura. E os carreadores transversais, que é esse que eu acabei de falar, que é esse menorzinho aqui, ó, para a linha não ficar muito comprida, esse carreador tem 3 metros. Por quê? Porque aqui não vai cruzar nada com nada. Teoricamente, né? Não é para cruzar, porque um carreador transversal sai, o outro carreador transversal entra. Então, não vai cruzar veículo, então faz a largura de um veículo, um trator. Esses carreadores principais,
Aqui já vai cruzar caminhão com trator, com carro. Então tem que ter no mínimo 5 metros de largura. E as estradas mestres, 10 metros de largura. Essa é a. Eu não posso falar que é regra, porque, né, o Ricardo falou, às vezes ele está lá fazendo de 8 metros, né? Pode ser O o Wellington, nicho da empresa. Pode falar, Ricardo. isso aí também é importante, a largura ser correta, porque vamos supor, nesse período que a gente tem muita queimada, quando acontece uma queimada assim num talhão de cana ou próximo de uma área de APP, primeira coisa que é verificado se está de acordo com o tamanho, os carreadores e as estradas, se estão certo, Bem né, Wellington? lembrado. Bem lembrado, Ricardo. É isso aí. O Ricardo está falando exatamente. Ele já explicou tudo, né? Se tiver um incêndio, e não tiver a distância correta, que é essa aqui, a multa vem mais fácil. Vou falar. A frase é essa, né? Não é que vai ter multa ou deixar de ter multa por conta disso. Um dos fatores é se tem o carregador na distância correta, na distância mínima, né? Tem outros fatores, tem planta daninha, se fez aceiro, essas outras coisas. Mas bem lembrado que o Ricardo falou, eles também vão conferir se o carregador, né? Eu É digo uma assim, das, né? a polícia, como é, É uma das, né? cara? É uma das coisas que eles pedem para olhar. É isso aí, bem lembrado. Valeu, Ricardo. Então vamos lá, tem que fazer. Os carregadores, né? Como que faz o carregador? Ou com moto, ou com pá, ou com o trator esteira, ou então com algum implemento atrás do trator. O importante e obrigatoriamente tem que estar é carregador alinhado, independente de como você for fazer, nem se for na enxada. Ele tem que estar alinhado. Ó. Isso aqui é um alinhamento de carregador. Você vê que a lavoura chega até toda retinha, retinha. Tá certo, você vai falar, aqui é um carregador, está no sentido da linha, eu concordo. É por questão de foto. Se eu tivesse outra foto, eu poderia colocar. Mas a gente vê, olha aqui um carregador. Ah, mas não dá para deixar reto, porque o sucador está saindo assim. Dá, nem se eu vou ver na mão. Mas carregador não deve ser tudo torto. Assim, você vê que aqui, ó, então, o que se faz? Tá vendo que esse aqui parou para trás? Você tem que vir rasgando com ele até aqui na frente. E aqui depois passa uma moto nivelando. Aqui, esses dentes, por que que forma? Porque o sucador parou antes de chegar na estrada. Para não sulcar um pedaço da estrada, ele parou antes, mas é o contrário, ele tem que sulcar um pedaço da estrada, depois vem uma patroa, uma moto niveladora, fazendo o alinhamento, tá? Para que não fique assim. Eu tinha um diretor da usina lá que, nossa, ele queria matar ele, ele veio carregador torto, com sucação cheia de dente, assim. E realmente é uma perda, né? Porque imagina uma usina inteira de 50, 60 mil hectares. Todo esse dentinho aqui você perdeu. Você vê, aqui ele poderia ter vindo mais um pouquinho, ó. E Teria outra, né, ganho. Wellington? Aí abre caminho, vamos supor, para uma pessoa que não conhece o do sistema, ir cortando, entrando com um carro, passando em cima de cana aqui, porque ele vê que tem uma falha de cana aqui, ele acha que ali é a estrada também. Aí, né, a gente chama de Sim, pisoteio, né? pisoteia também, exatamente. Esses dentes faz isso aí. E eu te falo, quando se empoça uma água aqui, ó, tudo joga para o caminho vira em cima da cana, né? Por quê? Porque já está desalinhada, a pessoa aproveita o desalinhamento. E eu estava falando, o prejuízo que tem aqui, ó, porque imagina. Né, uma usina aí de 50 mil hectares, perder aqui ó, 1 metro. Em toda a linha perdeu 1 metro. Linha sim, linha não, perdeu 1 metro. Quantos metros de cana que você não está perdendo, né? Então, não só pela beleza, né? Vamos falar assim, de ver o carregador alinhado, com relação a aproveitamento maior da área, tá? O carregador tem que estar em nível. Esses dois aqui estão errados. Veja que esse aqui, ó, tem um barranco aqui. E esse aqui tem um barranco aqui. Ou seja, aqui o carregador está para cima, aqui o carregador está para baixo do nível.
Tanto faz, qual que é pior? Os dois são horríveis, os dois não podem existir dessa maneira, tá? Por quê? Por conta da erosão, por conta que a água vai tomar enxurrada, vai tomar esse rumo aqui. Esse aqui, se não consegue a água entrar, escoar para dentro do talhão, aqui vai acumulando água de chuva, numa descida dessa, chuva, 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 vai virar uma erosão. Mesma coisa aqui. Aqui a água vai descer, vai correr aqui entre o carreador e o plantio, aqui vai virar um canal de erosão, né? Então, o carreador tem que ser em nível com os escoamentos de água. Tá vendo isso aqui, ó? Exatamente em nível com a lavoura. E aqui tem que ter um escoamento de água. Onde eu faço esse escoamento? No meio do talhão? Não, eu faço esse escoamento na curva. Fazer que aqui tem a lombadinha da curva, que é uma curva. Então, esse, a gente chama de bigodinho, chama de vírgula, mas é um escoamento, é uma saída de água aqui. Porque a água que vem aqui defurrada entra no, na curva, e a curva serve, a curva de nível ou terraço, serve exatamente para isso, para segurar essa água da chuva. Não só essa, mas a água lá de dentro. Mas quem tem que receber toda essa água que está vindo do carregador é a curva de nível através desse escape da água aqui. Você não pode deixar a água embora aqui em cima do carregador, que vai chegar lá embaixo, vai acontecer isso aqui da porta ao lado aqui, ó, vai tendo erosão, vai levando tudo. Por quê? Tem que ter o escoamento no local correto. Aqui, construindo as curvas de nível, vê que nós estamos na etapa, né? Nós falamos lá da mostragem, estamos indo. Agora nós estamos construindo a curva de nível, ainda não chegamos no preparo ainda propriamente dito. Isso aqui tudo a gente chama de conservação de solos. Lá na empresa tem o encarregado da conservação de solo, tem o encarregado de preparo de solo, que muitas vezes é separado da conservação de solo, né? Então o orçamento, as despesas, cai tudo para conservação de solo, que é isso que nós estamos vendo. Então, a curva de nível, terraço, faz parte da preservação do solo, da parte de conservação do solo. É, não chegamos no plantio, nem no preparo de solo nós chegamos ainda. Veja que a curva de nível tem essa função aqui de reter a água como um todo, né? Ela não pode ter nenhum ponto em desnível, porque imagina que onde está o cursor aqui, se tiver em desnível, toda essa água vai passar por cima aqui. Aí a gente já sabe o resultado da erosão. Tá? Então, tem lá os tipos de terraço, depende da declividade do terreno e da distância vertical que a gente quer. Né? Então, se determina lá que a cada 7%, ou seja, a cada 100 metros que você descer, encontrar um desnível de 7, você faz uma curva ou um terraço, né? Igual a gente está vendo aqui, ó, sendo 100 metros, 100 metros um declive. Tem uma distância vertical de 7, por exemplo, que o pessoal da topografia determinar, a cada 7 metros de distância vertical, ou seja, de altura com relação ao se o terreno fosse nivelado, você constrói uma curva, né? Então, a usina faz de acordo com a declividade, né? De zero tem mais de 75% é uma montanha. Então, nós temos aqui os terraços, tipo mangum, que é aquele que tem o rebaixo aqui, e tem o tipo patamar, que é aquela fatia, aquele corte, né? Os dois tipos aí que usa. Então, aqui, ó, construção do terraço. Você faz aqui, ó, fazendo com uma moto niveladora, uma patrol, fazendo com uma pá, fazendo com um terraceador. Então, tem vários jeitos aí de fazer curva de nível ou fazer terraço, tá? Aí, fez a conservação do solo, acabou a conservação do solo, agora nós já temos a amostragem de solo, nós já fizemos a eliminação de soqueira, já fizemos tudo, agora vamos entrar no preparo de solo propriamente dito. Quais preparos nós temos? Convencional, plantio direto ou reduzido. Qualquer um, qualquer outro. Convencional é aquele que faz todas as operações que nós vamos ver a seguir.
Boa noite, Daniel. O preparo de solo convencional é que ele faz todas as operações, nós vamos falar, o preparo reduzido faz uma, no máximo duas operações, e o plantio direto que não faz nenhuma operação de preparo do solo, planta em cima da outra área que está tirando, tá? Então, ó, o preparo convencional tem por objetivo inverter e devolver a camada profunda do solo. Ou seja, aquela camada de baixo que está mais verde, que tem palhada, que recebeu adubo, vai para baixo, e aquela camada mais pobre vai para cima. É, então você manda a camada mais verde lá para as raízes, e a camada mais pobre você joga para cima, mas você vai jogar adubo, você vai jogar palhada. E destruir, boa noite, Daniel, e destruir e incorporar restos vegetais da cultura anterior, expor as pragas de solo para seu controle, o micdolo, como nós falamos, destorroar e nivelar o terreno. É tudo de uma vez só, não, cada vez. Primeiro passo. Não, Daniel, tranquilo. Primeiro passo, gradagem pesada ou arador. Então, eu vou falar do preparo convencional, que é aquele que faz todas as operações. Eu, particularmente, acho o correto, tá? Tem o preparo reduzido, pode ser uma opção, dependendo da área, do ano, e o plantio direto, que eu também tenho minhas opiniões. É, a hora que chegar lá, eu comento. Então, ó, no período seco, para eliminar os restos vegetais da cultura anterior, e até porque eles falam formato de torrão, duro, de barro, né? Então, o primeiro passo que tem que se fazer, eu preciso eliminar ou aquela área que eu dessequei, ou a cultura anterior, os restos, eu preciso entrar com uma grade pesada. Por que pesada? Porque ela tem menos discos, um peso maior e ela profunda. Nesse momento, eu posso aproveitar e fazer alguma aplicação de fertilizante, de corretivo ou defensivo, juntamente com a gradagem, para aproveitar a operação e aprofundar o nutriente no solo, né? Faço a distribuição do corretivo também nesse momento, para poder, com as próximas operações, ser incorporado, ou até mesmo na grade pesada, ser incorporado, né? Então, os corretivos é o gesso e o calcário. Então, onde seu gesso condicionador do solo e o calcário corretivo de pH. Nesse momento, eu posso fazer também a fosfatagem. O que é a fosfatagem? A gente sabe que o fósforo é um nutriente que é imóvel no solo, que é um nutriente que se agrega no solo e de difícil liberação, e muito importante para qualquer cultura. Então, uma fosfatagem é aplicar uma parte do fósforo, principalmente naquele solo de textura mais leve, incorporar uma parte do fósforo, além daquela que vai lá no plantio, você joga a lanço. Por quê? Para fornecer, para dar tempo de quando chegar ao plantio, já ter fósforo daquele solo. Por quê? Se você deixar só o fósforo do plantio, aquele que joga no sulco, para a planta comer, não vai dar tempo. Então, se faz uma fosfatagem em solo de textura média e leve, com baixo teor de fósforo, para ir incorporando, tá? Aí tem diversos tipos de produto, tem produto fosforita, tem produto aí, tem diversos tipos de produto. Fiz agradar, então, nós estamos indo na sequência, estamos indo na sequência aí do preparo, conservação, plantio. Agora nós vamos para que parte? Segundo passo, preparo convencional, gradagem intermediária. Sabe que aqui, né, cabe uma ressalva assim: isso não é uma receita de bolo, né? Falar é assim. Tem usina que pode fazer diferente, tem usina que não faz todas as operações, faz o preparo reduzido, já começa direto na intermediária. Tudo depende da área, tudo depende da empresa, tudo depende da forma de trabalho. Então,
Pode ser que alguém trabalhando aí fala assim: ah, não, essa hora aqui eu já teria, ao invés da grade pesada, eu já teria entrado o subsolador. Tá certo também, não tem certo ou errado, tá? Depende tudo da área. Aliás, tem errado, sim, lógico que tem errado. Mas tem diferentes maneiras de fazer o preparo, diferentes maneiras de fazer a mesma coisa, né? Diferentes maneiras de fazer o preparo. Mas os implementos são esses e a sequência sugerida, a sequência reconhecida é essa que eu estou dando, mas pode variar perfeitamente, tá? Então, a gradagem intermediária, o que que é? Ela vem depois da pesada, por quê? A pesada, ela levanta umas placas maiores de torrão de terra, ela levanta a cultura anterior, ela expõe as raízes, ou seja, ela deixa a área. Ela quebrou a camada compactada, ela aerou o solo, ela revirou o solo, a pesada, mas ela não deixa pronto você fazer uma sulcação, por isso que ela deixa um torrão de terra grande, ela expõe raiz, enfim, aí você faz uma gradagem intermediária para incorporar, se você aplicou, provavelmente aplicou calcário, o gesso, fez uma fosfatagem ou aplicou um outro defensivo que necessita ser incorporado, quem vai incorporar é a grade intermediária, tá? Então você fez a gradagem Ué. pesada só para o solo. Aí você entra com a intermediária para fazer uma incorporação, para quebrar aquele torrão, para destruir e penetrar os restos da cultura anterior. Vamos lá, Ricardo. Então, vamos falar assim, numa área de destoca, seria mais vantajoso entrar com uma intermediária depois, ao invés de colocar uma pesada? Depois da estoca, você fala? É. Porque mexe, né? Destoca, mexe pra caramba com o solo, né? Sim, mexe. Pô, Ah, mas. eu entraria nessa sequência aqui, com a pesada e depois com a intermediária, eu faria um preparo de solo completão. É, porque você falando assim tem tudo a ver, mas porque sobe bastante raiz também, né? Com bastante raiz. Ah, beleza. E eu tenho comentário, assim, de preparo de solo. É uma operação que não é cara, né? Perto das outras operações, é só o óleo diesel que você está gastando, né? Você vai gastar. É. É, você pegar um trato, você colocar entre trato e preparo, vixe, trato é Então, muito mais caro do que o preparo. exatamente. O preparo é barato. E Né? o que eu penso assim, a cultura da cana, você faz o preparo hoje, você vai fazer só daqui 6 anos. Porque você vai largar a cana lá no mínimo 5 anos. Né? Então, o primeiro ano você não pode, vai ficar lá no mínimo 6 anos. Então, ora, se você não fazer um belo de um preparo a cada 6 anos, eu acho uma economia besta, porque, caramba, já além de É. ser Já se barato. torna um risco, né, Wellington? Então, além de ser barato, você quebra isso para 6 anos, não custa nada. É. Então, se deixar mais um ciclo, é o que eu ia falar ali daqui a pouco do plantio direto, mas é o que eu já estou falando. Imagina assim, o que é o plantio direto? Você tira uma e já planta outra na sequência, sem passar pelo preparo do solo. Agora, a cana, como eu disse, ela vai ficar 6 anos, o ciclo dela. Você faz um plantio direto, mais 6 anos, 12 anos. Imagina 12 anos sem fazer um preparo do solo, sem fazer uma descompactação, sem fazer uma incorporação de palha. Você vai, não tem como. Rendimento, né? Rendimento dela vai cair, né? Então, você vai ficar 12 anos sem preparar uma área. Se você fizer um plantio direto em cana, então, a minha opinião, por isso que plantio direto na cana, no começo se falou muito, quando entrou com a história do plantio direto na soja, no milho, no algodão, entrou na cana também falando disso. Mas não deu certo. Quem fez plantio direto em cana, se arrependeu e nunca mais voltou a fazer. Exatamente por isso, porque a cana é um ciclo muito longo. É diferente quando você entra lá uma cultura anual, que você tem aí 4 safras no ano, muitas vezes, milho, três, soja, algodão e milho,
Então, você tirar uma soja e plantar um algodão, tranquilo, porque você preparou 4 meses atrás para plantar soja. Aí você fazer um plantio direto do algodão em cima da soja ou do milho, aí tranquilo, porque foi pouco tempo que você preparou o solo. Né? Agora, se você não preparar a cana, você vai ficar 6 anos, o primeiro ciclo, depois mais 6. Então, plantio direto na cana não dá certo, não se faz. E eu, particularmente, acho que todas, eu acho que só deveria haver o preparo convencional, nem o preparo reduzido. O convencional é toda essa sequência que eu estou falando aqui, né? O Começa com correto, né? o preparo. É o correto, né, Wellington? Sim, é o correto. É fazer tudo. Eu sempre pedi para que fizesse tudo. Terceiro, agora você consegue entrar com o subsolador, qual que é a diferença do subsolador para a gradagem pesada? Que ele descompacta em profundidade. A gradagem pesada descompacta superficialmente, superficialmente 20, 30 centímetros. Um subsolador descompacta 50, 60 centímetros, tá? Então, você não consegue ou força demais a máquina e não fica bom, lá atrás, sem fazer a gradagem pesada. Você pode até tentar fazer uma subsolagem, pode até conseguir, mas força demais. Quando você faz primeiro uma gradagem pesada, compacta a camada superficial, o subsolador vai agir só lá no fundo. Então, o impedimento, né, a força contrária para a máquina é muito menor. O rendimento é maior, o consumo é bem menor, tá? Então, a grade pesada descompacta a camada superficial. O subsolador compacta a camada profunda. Por exemplo, aqui a gente vê uma foto dessa. Aqui é uma área compactada. A grade pode ser que não chegue até aqui, essa parte de baixo. E aí vai continuar compactada, né? Então, a subsolador, ele vem exatamente para quebrar essa camada compactada em profundidade. Aqui nessa foto nem está muito em profundidade, né? Aqui esse ponto aqui deve estar uns 30 centímetros por aí, mas muitas vezes está um pouco mais profundo e às vezes a gradagem pesada não chega nesse ponto, tá? Então, esse aqui é um subsolador. Então, lá, tem a finalidade de descompactar o solo, melhorando as condições de absorção de água, aeração e, principalmente, desenvolvimento das raízes. Né? Então, a raiz com aquela camada compactada, a raiz simplesmente não vai passar. Né? Então, o subsolador se faz necessário. E tem a opção do escarificador, que é se a camada compactada for mais rasa. Só que aqui uma gradagem já resolve, né? Então não é difícil a gente ver o escarificador, porque o escarificador é um subsolador para camada superficial. Para camada superficial, você pode fazer uma gradagem e além disso, nivela melhor, já vai ganhando nivelamento do terreno. Né? Então, qual é a diferença do subsolador e do escarificador? O escarificador tem mais hastes, porque ele não vai aprofundar tanto, são hastes mais implemento mais leve, haste mais fina, tá? Diferente do subsolador, que é um implemento mais pesado, hastes mais grossos e reforçados, porque vai trabalhar em profundidade. Aração, uma grade aradora, né? Então, nós falamos grade, falamos grade pesada, falamos grade intermediária, ainda existe uma grade aradora. Essa aqui é opcional de se utilizar ou não. Tá? O que que ela faz? Ela inverte a camada do solo superficialmente, na faixa de uns 15 centímetros. Ou seja, aquela área que tem muito matéria orgânica em cima, muita palha em cima, você opta em fazer uma grade aradora, uma aração, para incorporar, para inverter aquela lira de cima. Por isso que existem arados de aiveca, chamado arado de aiveca, que faz exatamente isso, ou seja, só faz isso, só inverte a leira de cima para de baixo, né? A camada de cima para de baixo. Ela não tem outra função
A aração, além dessa, ela não está fazendo nivelamento de polo, não está fazendo nada, ela está só invertendo a camada. Aqui um arado que a Iveca também fazendo, veja que aqui, ó, aqui esse solo foi lá para baixo, e o que estava lá embaixo veio para cima, você vê que ele está até úmido, né? Essa parte que foi invertida a leira, né? Então, qual que é a vantagem? Você joga a matéria orgânica para baixo, você aplicou fósforo, você joga o fósforo em profundidade, por quê? Aquilo lá que eu disse, o fósforo não se movimenta no solo. Então, se você aplicou numa camada, aplicou fósforo a lanço, uma fosfatagem, o arado de Iveca é ideal, por quê? Porque ele inverte, ele joga esse fósforo que você tacou em cima, você aplicou em cima e jogou lá embaixo, né? Outra vantagem, além da descompactação do solo e da incorporação do nutriente, é jogar o banco de sementes também lá para baixo, né? A semente de planta daninha, se você incorporar ela a 20 centímetros, ela não consegue germinar. Você está matando também, é mais uma maneira de controlar a planta daninha. E, por fim, a grade niveladora. Essa aqui eu diria que é a mais perigosa, porque essa aqui você não pode fazer um nivelamento e largar lá, Deus dará, esperando plantar. Não, esse nivelamento você tem que fazer logo quando você vai tucar. Por quê? Se você largar uma terra dessa descoberta, veja que aqui, ó, olha a diferença desse solo aqui daquele primeiro que nós vimos lá atrás, né? Aquele que nós vimos lá atrás estava cheio de torrão e tal. Esse aqui, ó, já está um talco, já está um pozinho do solo. Então, esse, qual que é o perigo aqui? É lógico que a água é melhor absorvida nesse tipo de solo, nesse tipo de preparo, nessa condição aqui. Mas a erosão também aqui é muito fácil de acontecer. Então, por isso que eu falo assim, o nivelamento é perigoso. Perigoso se você fizer largar lá. Nivelamento você tem que fazer logo já ali pertinho do plantio, da sucação, para não largar esse solo solto e a chuva vir e levar ele embora, tá? Então, ela promove o destarroamento e nivela, né? O que ele faz? Ele, aonde tem aqueles rebaixos, aonde tem morrinho, então, onde tem morrinho, ele corta, onde tem os rebaixos, ele preenche, ou seja, nivela o terreno com a grade niveladora. E tem também a opção de fazer alguma aplicação de algum defensivo, principalmente um herbicida pré-emergente, é muito bem-vindo nesse momento na grade niveladora. Veja que esse trator aqui, ó, tem um tanque reservatório, aonde ele vai fazendo o nivelamento e aplicação. Ele aplica e já incorpora herbicida pré-emergente incorporado, é essa hora que se faz, né? Os PPIs pré-emergente incorporado. É agora que aplica na hora de fazer a grade niveladora. Então aí eu ia falar isso aí, mas já falei, né? Plantio direto da cana, na cana dá certo. Eu já dei as razões porque não deu. Porque fizeram e deixaram de fazer, né? Eu disse pouco tempo atrás. Então agora está pronto para fazer a sucação. O que é a sucação? Abertura dos sulcos para o plantio. Olha que beleza. Só beleza? Não. Nós vamos falar daqui adiante, que agora já chegamos no plantio propriamente dito, né? Nós vamos falar do manual, depois nós vamos falar do mecanizado. Então, eu vou dizendo já, durante os slides, qual que é a vantagem de um, se é vantagem para um, se é vantagem para outro, se alguém tiver alguma opinião. Mas aqui é uma desvantagem para o plantio manual. Deixar sulco aberto, tem que sulcar uma área grande para ter sulco pronto para as equipes vão chegar plantando, que chega de 3, 4, 5, 10 anos para plantar, precisa ter bastante sulco.
Então, a sugação começa no dia anterior, começa muito antes e suco aberto não é legal. Então, aqui a gente já posso citar a primeira desvantagem do manual. No decorrer, eu vou falando das vantagens, né? E lá no fim eu faço um compilado aí do qual que tem mais vantagem e desvantagem. Então, aqui é uma desvantagem do manual, é ter que deixar o suco aberto para plantar, para algumas equipes plantar. Esse é um sucador, né? Aqui o depósito de adubo. Isso aqui é para riscar o chão, para saber aonde o pneu tem que voltar, para deixar alinhado, quando não tem os equipamentos de agricultura de precisão, que é o piloto automático e o receptor de satélite, que hoje a maioria tem, né? Mas senão ele tem que se balizar por alguma coisa. Então, isso aqui é uma baliza que faz um risco no chão, para ele saber voltar. E esse aqui é o sucador. O sucador tem diferentes tipos de bico, de sapata, né? Tem esses triangulares, tem o pontudo, tem o que é tipo uma enxadinha. Aqui é a asa do sucador, aonde forma a parede. Então, a profundidade do suco a gente regula de acordo com o que a gente vai rebaixar esse sucador. A abertura do suco a gente determina com a abertura da asa. A gente abre mais a asa, fecha mais a asa, vai abrir ou fechar o suco. Aqui vai formar a parede do suco. O quanto você aprofundar o sucador vai ser a profundidade do seu suco. Depois que suca, joga o adubo lá em profundidade. Veja que aqui o cano do adubo, da descarga do adubo, está logo aqui. Tá? Aqui aquele marcador. Então, aqui é um sucador de duas linhas. Tem sucador de duas linhas e sucador de três linhas. Esse aqui é um sucador de duas linhas, fazendo um canteiro de base larga. Veja que aqui ele é diferente da porta anterior, porque ele está fazendo uma base larga, que se utilizava. Agora utiliza menos, né? Agora utiliza mais o plantio duplo, vamos falar um pouquinho de frente. Então, esse aqui é o implemento sucador trabalhando, fazendo os sucos, né? De acordo com o espaçamento. De um metro pouco usado por conta do plantio mecanizado, corte mecanizado. 1,40 é o recomendado para o corte manual. Na verdade, assim, quanto mais você juntar as linhas, mais linha de plantio você vai ter, né? Nem é aquele número que a gente já tem de cabeça, né? Se for o espaçamento de 1,50, a gente tem 6.666 metros lineares. Ó, 6.600. Se a gente diminuir de 1,40 de 1,50 para 1,40, a gente vai ter 7.142 metros lineares. Então, subiu de 6.600 para 7.100 linhas de suco. Ou seja, então, se eu for 1,30, eu vou ter mais linhas de suco ainda. Por 1,20, eu vou ter mais linhas. Se eu for 1 metro, eu vou ter 10 mil metros de linha de suco se eu plantar com 1 metro entre linha de espaçamento. Vai aumentar a produtividade, até 1 metro aumenta. Tem estudos aí que mostra que a cada 10 centímetros que você diminui, você aumenta 5 ou 7% de produtividade. Até um ponto que não compensa se diminuir menos de 1 metro, aí a competição passa a ser prejudicial. Agora, pessoal, então vamos plantar com 10, 20, 30. Por que não planta? Por causa da largura dos equipamentos, por causa da largura do rodado, tratores, do caminhão, da muda que se precisar entrar, da largura dos implementos de tratos culturais, de herbicidas, de adubação, enfim. Então, se padronizou. Por que não fica 1,40 e que ganha aí mais de 500 metros de linha de plantio por hectare? Porque a colhedora trabalha com 1,50. O produtor não consegue trabalhar em 40, ela vai pisotear uma linha, a esteira vai pisar numa linha se você plantar em 40.
Então, você planta 1,50 e fica bem apertadinho para a esteira. Sobra ali dois dedinhos de cada lado para não pisar em 5. O GPS é fácil, mas 1,40 não cabe a colhedora, tá? Então, o plantio mais utilizador é 1,50 de espaço entre linhas. Medida aqui, ó, do meio desse sul até o meio desse sul, tem 1,50, tá? Tem outras opções, ó, do plantio duplo alternado, que hoje se faz bastante, que é 0,9 e 1,50. Primeiro você faz o plantão 0,9, depois você dá o espaço com 1,50. Então, essa linha de 0,9 entre elas, entre linhas, a colhedora passa colhendo as duas de uma vez. E aí depois você precisa ter 1,50 para passar o pneu. Então, ela colhe duas e passa o pneu na outra. Por isso que precisa de 1,50 depois, né? Então, agora aqui pode mudar, pode ser 0,60 por 1,50, pode ser 0,40 por 1,50. Então, o suquinho duplo, né? Porque é um duplo e uma entrelinha, um duplo e uma entrelinha normal. Esse duplo você pode fazer de 90, de 50, de 60, tá? E também precisa ter, nós não falamos que tem o sulcador, mostrei lá o depósito de adubo, se tem o depósito de adubo, eu preciso carregar adubo, como é que eu carrego adubo? Ou tem um muque lá na fazenda, ou tem um canhão aí, um reservatório que faz o carregamento direto em cima do sulcador. Aqui nessa foto está faltando um Santo Antônio aqui, um ferro de proteção para apoiar o big bag. É quase que obrigatório isso pela segurança da maioria das empresas, né? Porque se estourar essas alças, é raro estourar, mas pode estourar. Estourar uma alça dessa aqui não cai na pessoa que está aqui embaixo, porque aqui você precisa ter uma pessoa para abrir o big bag. No caso aqui precisa de três, ó, para dois conversar e um para trabalhar. Mas Essa cruzeta também não tá usando mais, né? Por segurança. essa aqui também, né? É. Tá usando aquela. A cintinha com aquele dispositivo lá que tem aquela presilhinha. Que trava, né? É. Então, tem mais uma aí que o Ricardo lembrou. Além desses ganchos aqui, tem outra presilha de segurança e aqui tem Santo Antônio. uma trave em Santo Antônio que apoia o Big Bag em cima. Ou então você leva, mas é mais difícil de ver esse implemento, né? Porque é um implemento a mais, é um equipamento a mais, e o muque você utiliza para outras coisas, né? Mas enfim, você precisa ter algum jeito de carregar adubo, porque vai adubo A no própria sulcador. bazuca hoje já tá alinhada, né, velho? Como é que é? As próprias bazuca hoje ela já tem o muque, já tem o perfurador de bag, né? É a bazuca, né? O implemento diferente desse, né? Mas é isso aí. O que que está fazendo aqui? Antes de começar a sulcação, tem que fazer a aferição da dosagem de adubo. E nós vamos ver lá na aula de mecanização de máquinas, nós vamos falar de dosagem, de regulagem, calibração de equipamento, para jogar a dosagem correta do adubo. Você pode fazer a distribuição de torque nesse momento, dentro do sulco. Veja que aqui já está sulcado, está entrando um trator com uma carreta de torque, despejando torque no fundo do sulco. O pessoal fala plantio de torque, né? Porque parece que é o plantio, porque fez a sulcação, aí vem a carreta atrás aplicando a torque. É bom? É bom. Compensa? Compensa. E você tem que jogar essa tarde em algum lugar. Então, que bom que você já pode jogar dentro do sulco já. Melhora a germinação, melhora a umidade, melhora tudo. Qual que é o problema? É o pisoteio dentro do sulco, né? Esse trator tem que estar bem. Apesar que ele tem que andar dentro do sulco, porque ele não consegue andar fora do sulco. Mas o único problema de aplicar torta no sulco é essa, que é mais o pisoteio. Então, se o solo estiver úmido, se estiver pisando na parede do sul, faz aquele espelhamento, né? Mais torta, filtro, transferente. Então, como que fica depois que plantou? Fica assim, ó. Aqui,
É o solo que nós preparamos, que nós descompactamos, que passou a gradagem. Então, é o solo que está aquela terra, o solo preparado, vai ter ali de 30 a 40 centímetros. 8 a 10, esse aqui é os dois toletins de cana, ó. Parece um olhinho aqui, mas é as duas mudinhas de cana. 8 centímetros de terra em cima, de 8 a 10 centímetros de terra em cima. Esse é o corte feito pelo picador. Aqui é o solo onde não foi feita a gradagem, é o solo mais profundo. Essa é a muda no fundo. E esse aqui, 25 a 30 centímetros, é a profundidade do sulco, tá? Aqui de 30 a 40 é daquela aquele montinho, aquele camaleãozinho que forma quando o sucador passou. Tá? Então, aí de 25 tem usina que planta bem mais raso, tem usina que planta aí com 15 centímetros de profundidade, tem usina que planta 40 centímetros de profundidade. Eu, na minha opinião, também, quando eu vejo usina plantando aí com 40 centímetros de profundidade em área plana, eu acho uma loucura, desnecessária, né? Gasto de combustível e tudo mais, porque é uma área plana. Se é uma área mais declivosa, até pode ajudar a fazer um pouquinho mais fundo, porque como a sulcação é em nível acompanhando a curva, cada sulco é uma curva de nível. Então, ajuda a conter erosão quando o solo é muito declivoso, tá? Chega lá nos 35 centímetros de profundidade de sulco. Agora, a área plana, tem um vinho que planta 10 centímetros e joga 8 de terra em cima e não precisa fazer o quebra-lombo da entrelinha. Isso já é detalhe, tá? Então, fez a sulcação, aqui eu já tenho que ter escolhido a variedade e o local, porque agora eu vou buscar a muda. Eu acabei de fazer a sulcação, vamos trazer a muda de cana até agora. Então, aqui eu já sei qual muda, da onde eu vou pegar a muda, qual que é a variedade que eu plantei no viveiro, né? A idade ideal da cana é de 6 a 7 meses para ser utilizado de muda. Menos do que isso, o desperdício é muito grande, você tem que colher uma grande área em hectare. E mais do que isso, a cana já saiu do estágio de desenvolvimento, da fase verde dela, fica mais difícil de brotar. Quando eu planto, são três épocas de plantio, chamada cana de ano e meio, cana de inverno e cana de ano. Cana de ano e meio pode ser chamada também de cana de 18 meses, né? 12 mais 6, 18 meses, ano e meio. Cana de 15 meses é a cana de inverno. Cana de 12 meses é a cana de ano. O que quer dizer isso? É o tempo que ela vai ficar lá para ser colhida, né? Então vamos falar aqui, ó. Só que não necessariamente vai ficar 18, né? Aqui, ó, o plantio feito de final de janeiro até meados de maio é cana de ano e meio. Por quê? Eu vou falar aqui, eu plantei ela em março. Rodou um ano, eu não vou colher ela. Eu vou colher ela aqui em agosto, setembro. Então veja que ela fica um ano e meio para eu colher. A cana de inverno eu planto aqui, vamos pôr em junho. Vou colher ela em outubro. Vai dar lá 12, 13, 14, 15 meses. A cana de 12 meses, que é a cana de ano, eu planto ela no finalzinho da safra e colho no finalzinho da safra do ano seguinte, tá? Ah, posso deixar essa aqui virar 18 meses? Pode, só você não colher ela e colher com 18 meses. Mas mesmo assim, ela é chamada de cana de ano porque se convencionou-se o plantio de final de ano chamado de cana de ano e o plantio de começo de ano chamado de cana de ano e meio. Esse plantio de cana de ano e meio, eu vou esperar 18 meses sempre? Não, às vezes eu dava colho com 13, com 12, com 14, com 15. Então, nem sempre, se for uma variedade precoce que você plantou em março, você vai colher o outono em março, ela vai ficar só 12 meses. Mas chama de 18 meses? Chama porque é a época de plantio convencionou se chamar assim, tá? Professor, Oi, Paulo. tem algum benefício dela ficar 6 meses a mais ou não? Muito benefício. A maioria do plantio
Agora tem usina que planta o ano inteiro, tal, né? Mas as frentes de plantio de cana durante a safra é pequeno. É, o benefício é muito grande. Tanto é que a maioria do plantio é tudo feito aqui em 18 meses. Ela produz muito mais. Por quê? Porque ela passa dois períodos de chuva. Ela vai pegar a chuva aqui no primeiro ano do plantio, na brotação, depois vai pegar a chuva no segundo ano. Então, ela pega dois ciclos de chuva, vai produzir muito mais. Porque a de inverno e a de ano. A de ano, por quê? Ela pega um período chuvoso, né? Quando ela entra no segundo período chuvoso, você já está colhendo ela. A cana de inverno pega duas épocas frias, cresce pouco. Então, a cana de ano e meio produz 30, 40% a mais do que uma cana de inverno. Produz bem mais. Aqui está fazendo bastante de 18, viu, Wellington? Dois. É. É, a maioria faz. É. Agora, é que tá o negócio. É. Nós falamos na aula passada, né? Tem que ter cana para colher o ano inteiro? Tem. Mas eu, daqui é a minha opinião, mas nós não temos cana para plantar o ano inteiro. Não. Faz algum tempo. Você vê que as canas são para plantar de ano e meio. São para plantar 18 meses. Algumas, o próprio pessoal do melhoramento genético fala, são aceitáveis fazer como cana de ano. Mas cana para plantar o ano inteiro nós não temos. Tem usina que planta o ano inteiro, sempre larga lá uma frentinha plantando. Mas plantar a cana no meio do ano, essa época, por exemplo, plantar cana agora é loucura. Seco, frio. E se procurar aí, tem gente plantando. Aqui está Então, plantando no comecinho, assim, dezembro, né? Um pouco em dezembro, aí janeiro até março, tá indo, aí é o ponto, assim, o período mais forte de plantio. plantio. E outra, o outro motivo também, né, além da cana querer que seja assim, da planta, é os equipamentos, né? Que aí você para todos os equipamentos. Que acabou a safra, aí você manda todos os caminhões para puxar muda, você põe as colhedoras para E a colher mão de obra muda, também, né, Beto? a mão de obra, você não precisa Aproveita ter tudo. safrista, né? É. E para a usina ficar dispensando, fazendo contrato temporário de trabalho, o cara não cria um vínculo, vai bem, vai bem. Então, você mantém os funcionários, você aproveita seus equipamentos, caminhões, colhedores, transbordo, o ano todo. Naquele mesmo ritmo, né? Você só muda a operação. Olha o que eu estava falando aqui, ó. Isso aqui é um balanço hídrico. O que é um balanço hídrico? Quando tem chuva, a mais, seca e chuva. Isso aqui todo ano é assim, tá? Se fizer desse ano, é assim. O que muda, às vezes esse bico aqui do vermelho está mais para baixo, às vezes esse bico do azul está mais para baixo, mas no Brasil, é assim: janeiro, fevereiro, março, chuva em excesso. Aí, lá em novembro, principalmente em dezembro, chuva em excesso. E aqui nos meses de junho a setembro, seca, déficit hídrico, tá? Então, aqui, as épocas de plantio: quando você pega uma cana de ano e meio, você plantou no período da chuva, opa, brotou legal, veio que veio. Cresceu no ponto, ela aguenta passar esse período de seca, começa a crescer de novo na chuva, pega aqui, ela já está lá com seus 12 meses mais chuva, para crescer mais ainda, aí sente uma seca e amadurece. Então, por isso que a cana de ano e meio, o Paulo, é o ideal. Toda cana foi feita para ser de ano e meio. Plantou, choveu, brotou legal, está no tamanho bom para aguentar a seca. Choveu de novo, na volta a crescer, cresceu. Secou o outro ano, a segunda seca que ela pega, é o que ela precisa para amadurecer. Né? Nós falamos sei lá na primeira aula, que a cana precisa de uma seca para amadurecer. Então, a cana de ano e meio é ideal. A cana de inverno, você plantou na seca, às vezes aqui já tem uma brotação cheia de problema. A cana de ano, você só pega uma chuva, só pega essa chuva aqui de dezembro até março, e já colhe de novo. Então, a cana de ano pega dois períodos de chuva.
Plantio manual, na verdade, ele é semi-mecanizado, né? É, não existe plantio manual, por quê? Porque em algum momento entrou uma máquina, ou para carregar cana, ou para o caminhão. Então, o nome correto seria semi-mecanizado, mas tá certo chamar de manual, né? Porque o mecanizado é 100% mecanizado. Esse aqui, uma parte é mecanizado, então a gente chama de manual. Então, aqui, ó, sucação, aplicação de defensivo, de adubo, cobrição, carregamento, transporte da muda, é mecanizado. Enquanto que a distribuição da muda no suco, a picação e o alinhamento da cana no suco, nós vamos falar que é isso, é manual. Então, por isso que ele chama semi-mecanizado, né? Porque uma parte é sucação, aplicação, defensivo, tudo é mecanizado. Então, e a outra parte que é manual. Esse aqui é o plantio manual. É, quantas pessoas? Aí varia equipe de 12, equipe de 15 pessoas, tá? É, cada uma faz o que quer? Não. Cada uma, esse cara aqui, joga a cana para esse cara aqui, nesse suco aqui. Não na cabeça dele, né? Joga dentro do suco. Esse cara aqui, joga cana para esse suco aqui. Esse cara aqui, joga cana aqui no meio da entrelinha, para quando fizer a sulcação aqui, porque aqui onde o caminhão está passando não está sulcado. Aqui depois que o caminhão passar, vai vir o sulcador, é o que a gente chama de banqueiro. Então, esse cara do meio, que na verdade é aqui outro que está escondido, aqui tem dois para cada lado. Mas a maioria trabalha com seis de cada lado. Um joga os dois sucos aqui, outro joga os dois sucos aqui, e outro joga em cima, na entrelinha, para plantar esses dois sucos aqui. Então, esse cara aqui vem arrumando a cana dos dois sucos de cima, esse cara aqui vem arrumando a cana dos dois sucos de baixo. Então, esse lado aqui leva quatro sucos, esse lado de baixo leva mais quatro sucos. Se contar mais os dois sucos que vai pôr aqui aonde o caminhão passou, então você está levando cinco sucos de cada lado, levando 10 sucos, tá? É, então é assim, eles não estão aí sem. E aqui vem uma pessoa atrás picando a cana, que nós vamos falar também. Então veja que aqui é uma equipe, mas está reduzido. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, é uma equipe no mínimo, aí tem que ter 12 pessoas por caminhão, tá? Para aqueles que estão em cima e os que estão embaixo arrumando. Quando é o plantio? Por quê? Isso aqui hoje não pode, tá? É. Não pode mais subir no caminhão. Ah, mas fulano planta assim, eu sei que planta, mas não pode. Tem que ter uma linha, um cinto, uma linha de segurança, que é um cabo de aço que liga daqui até lá na frente, esses caras tá preso nessa linha, por quê? Que tem a norma reguladora, NR, que diz que trabalho acima de 1,5 m tem que trabalhar com cinto de segurança. É, então aqui passa 1,5 m. Qual que é a opção? Pôr em carretinha dessa, aqui tem um tabladinho que ele pisar, rende nada? Rende nada, porque é o tanquinho de cana que tem, né? Mas pelo menos é o que a lei manda para não trabalhar em altura. O corte da muda, para plantar na mão, o corte da muda é manual, né? Então aqui o cortador levando 5 ruas uma vez, que é a mesma regra do plantio. O que se convencionou-se. É, vocês vão fazer uma pontinha aqui já já. Vamos preparando o lápis, ó, e a caneta aí, que vocês vão fazer uma pontinha dessa que nós vamos fazer aqui lá no teste, a quantidade de muda. Então, convencionou-se na muda cortar igual se cortava na cana queimada, que cada cortador leva 5 ruas. Vai levar essa, e tem mais uma aqui. É, ele leva 3 ruas, cortando, depois ele volta e joga, corta as outras duas e joga aqui por cima desse monte, tá? O monte tem que estar alinhado para a hora que a carregadeira vir carregar, não precisar ficar pulando de um suco para o outro. Então, vamos lá. Quantos cortadores que eu preciso? É, por quê?
E essa conta é importantíssima, alguém na usina todo dia, toda hora, está fazendo para o dia seguinte e para o dia de hoje. A muda não pode ficar lá cortada no chão o tempo que precisar, né? Fala que não pode passar aí de 7 dias ao limite. Então, vou falar aí, com 2 dias já tem que estar a muda cortada. Aí, se você considerar que domingo não corta a muda, você tem que distribuir a muda do domingo para os outros dias da semana. Então, você precisa saber quantos de cortadores que você precisa para conseguir abastecer o seu plantio. Quais em forma para manter o estoque, né, de muda? Você precisa cortar antes, né? Você não vai. Eu não falei lá quando eu mostrei a sucação, eu falei, ó, já tem que deixar suco pronto. Na hora que chegar 10 ônibus lá, já tem que ter suco pronto. E além de suco pronto, é óbvio que já tem que ter muda cortada, né? Não vai chegar a equipe lá e você vai mandar cortar a muda, não. Porque a muda já tem que estar cortada 1 dia, 2 dias, 3 dias antes. Aqui lembra que eu estou falando de meiose, tá? Meiose é um caso à parte. Meiose é para multiplicar mais rápido a variedade, o jeitão é outro. Falando daquele plantio em massa mesmo, né? Que a usina planta aí 5 mil hectares. De cana, uma usina de 40 mil hectares plantando 5 mil por ano. Então, pequena parte é meiosa, a maioria é nesse ritmo. Então, o que que precisa de informação? Número de equipes de plantio que vão estar na sua área. 3 equipes de plantio. Quantidade de muda utilizada por hectare, 13 toneladas. Rendimento de cada uma dessas equipes, quanto que elas plantam por dia? 5 hectares por dia. O rendimento de cada cortador, 4 toneladas por dia. Tendo esses quatro índices aqui, esses quatro valores aqui, a gente consegue chegar em quantas pessoas que eu preciso, tá? Vamos lá. Então, aqui eu passei os números para cá. Tem 3 equipes de plantio, tem 13 toneladas por hectare, tem 5 hectares por dia de rendimento por equipe, e tem que cada cortador corta 4 toneladas de cana por dia. Alguém se arrisca aí? Por onde a gente começa? Vamos lá. Quantos hectares que eu vou plantar por dia? Essa é a primeira pergunta que eu tenho que fazer para calcular para essa turma aqui. Número de equipes vezes rendimento por equipe. Número de equipe, 3. Cada equipe planta 5. Quanto eu vou plantar por dia? 15 hectares. Então, essa é a primeira informação que eu preciso. Quantos hectares eu vou plantar por dia? Depois que eu preciso saber, quantas toneladas de cana eu vou precisar por dia para plantar esses 15 hectares? Ou seja, os 15 hectares que eu vou plantar por dia, vezes o quanto de muda que eu vou gastar por hectare. 15. 13, vou precisar de 195 toneladas de cana por dia. E agora, se eu tenho o tanto de cana que eu preciso por dia e eu tenho quanto cada cortador corta, eu divido a tonelada de cana por dia, 195, divido pelo ritmo de cada um, que é 4, eu vou ter que eu preciso de 49 cortadores de cana para dar conta de 3 equipes de plantio. Tá? Então, esse número aqui faz toda hora na usina tem alguém fazendo. Se você ligar lá na usina agora e perguntar para o responsável da mão de obra, ele vai te falar certinho. Falou assim, ó, quantos cortadores você está mandando amanhã lá para a equipe da Fazenda Santa Maria? Pô, lá eu estou mandando 3 equipes. Então, está indo 49 pessoas para fazer o corte da mão. Então, é assim que faz
Veja aqui. Aqui eu tenho três equipes, eu preciso de 50 portadores, né? Redondando, para dar conta dessas três equipes. Então, a mão de obra grande está lá no corte, além do plantio, né? Depende aí, vamos pôr 12 pessoas por equipe, aquela foto que nós vimos, né? Então, são 36 pessoas plantando, 49 pessoas cortando. Então, aí, se você plantar 15 hectares por dia, você precisa de 36 por 49, 87 pessoas para plantar 15 hectares por dia. 49 na muda e 36 no plantio. Tá? Aqui, não vou, eu vou mostrar como é que faz a conta, mas é uma outra informação importante. Por quê? Ora, eu não pago o cortador pela tonelada de cana, pago. Como que eu vou saber quantas toneladas aquela pessoa cortou? Eu preciso saber. Então, algumas viagens do dia, a lei obriga que eu faça esse cálculo da produtividade da muda, para eu poder pagar o cortador o rendimento dele em toneladas, né? Eu preciso saber o quanto ele cortou. Como é que eu sei? Preciso calcular a produtividade da muda. Quais informações que eu preciso? Eu só pulei slide aqui, mas informações para cá. Passamento da minha cultura, em 40. Número de linhas que cada cortador corta. Lá, lembra que eu mostrei? Cinco linhas? O cortador leva cinco linhas? Qual que é a distância que o caminhão levou para encher? Quantos metros que o caminhão levou, percorreu para encher? Como que eu meço isso aqui? Sempre quando vocês forem lá no plantio, vocês vão ver que tem um cara com compasso. O que é um compasso? É um compasso que tem 2 metros de ponta a ponta. E o cara tem uma prática absurda. Ele vai com uma mão assim, ó, ele vai rodando o compasso, andando na linha, vai rodando o compasso e contando quantas rodadas ele deu. O compasso por 2 metros, geralmente é, e multiplica por dois. Então, ele marcou aqui, ó, o caminhão começou a carregar aqui. Encheu o caminhão, ele mede quantos metros deu? No nosso exemplo aqui, ó, o caminhão andou 184 metros para encher. Eu vou lá na usina e peso quanto que deu esse caminhão. Fala assim, ah, então é fácil, é só pesar o caminhão e se pesar o caminhão, você vai ter quanto que deu aquele talhão, aí você tem a área do talhão, que é o que faz na cana, que vai para a usina moer, né? Você pesa toda a viagem que vai moer, aí você tem que aquele talhão entrou tantas toneladas. Na muda, não pesa caminhão. Por quê? Porque ela sai do viveiro, não vai para a usina ficar pesando caminhão. Vai sair, porque lembra que na semana passada que o viveiro de muda está perto do plantio? Ora, então o caminhão, você não vai mandar o caminhão sair do viveiro de muda e lá na usina pesar e voltar para o plantio. Não, ele sai da muda e vai direto. Viagem ou outra, quando muda o talhão, quando muda a variedade, você manda o caminhão na pesada. Aí você faz essa conta aqui, ó, ele andou 184 metros, foi na pesada 9.100 quilos. Então, quantos metros quadrados que tem polido em cima do caminhão? Espaçamento vezes o número de linhas vezes a distância. 1,40 vezes as 5 linhas vezes os 184 metros que ele percorreu. O que eu estou querendo dizer aqui? Que aquela carga que está lá em cima do caminhão representa 1.288 metros quadrados. Aquela carga que está em cima do caminhão. Por quê? As cinco ruas que aquele eito tinha, 184 metros que o caminhão percorreu, 1,40 m cada linha. Então, eu tenho que, atrás daquele caminhão, eu tenho carregado 1.288 metros quadrados de área.
Então, se em 1.288 metros quadrados tem 9.100, em 10 mil metros quadrados tem X. Então, eu vou ter que, aqui, está me dando 70 toneladas por hectare. Então, agora eu consigo pagar o portador. Por quê? Porque agora eu meço quantos metros ele colheu. Eu sei que o meu canavial está dando 50 toneladas por hectare. Se eu dividir isso aqui pelo metros lineares, eu venho ter o peso de quilos por metro. Se eu tenho quilos por metro e tenho quantos metros o portador cortou, eu consigo saber exatamente quantas toneladas de cana cada portador cortou. Tá? Então, por isso que essa conta aqui é muito necessária e se faz também a todo instante lá no corte de muda. Caminhão ou outro vai pesar, tá? Eu acredito que ficou claro, caso não tenha ficado, vocês durante aí, lá nos testes, ou Ué. a hora que tiver, vocês me chamam aqui. E também tem o um slide, né? O slide está aí para quem não procurou. Vou falar aí, cara. Se eu pegar os 1.288 dividido por 900, aí vai dar 7 toneladas por cortador? Não. Não, né? Não. Você dividiu os metros quadrados, você tem quanto quilo você vai ter. Só, se você dividir aqui as 9 toneladas do caminhão nos 1.288 metros quadrados, você vai ter que o peso por metro quadrado. Ah, então vai ser 0,06 por quadrado. Por metro quadrado, isso. Tá. Aí você tem que. E você tem que fazer só se 1.288 metros quadrados, isso aqui, eu tenho 9.100 quilos, os 10 mil metros quadrados eu tenho quanto? O que que eu tenho 10 mil metros quadrados? Um hectare, né? Aí eu chego aqui nessa continha, 10 mil vezes 9.100 dividido por 1.288, eu tenho a produtividade daquela minha área. Então, se Tá eu certo. tenho 70 toneladas por hectare, eu dividi os espaçamento de 40 dá 7.142. Então, se eu for, vou pôr 70 mil quilos dividido por 742, eu tenho 9,8 quilos por metro. O portador não leva 5 ruas, vezes 5. Sim. Então, por cada metro, deu 49. Então, cada metro que o portador andar no eixo de 5 ruas, ele está cortando 49. Então eu meço quantos metros ele cortou e vou ter exatamente quantos quilos ele colheu. Tá certo. Se alguém ficar com dúvida, dá uma repassada na aula, vai estar lá gravada ou nos slides, vocês têm aí, tá? Mas as duas continhas são importantíssimas no plantio manual. O carregamento, né? Depois que cortou, você faz o carregamento. Se a carroceria for comprida e a cana não tão comprida, vê que aqui tem 3 quilos de cana. Se a carroceria for mais estreitinha, vai caber 2 quilos de cana. Você quer ver briga? É o cara carregado de qualquer jeito e não formar essas pilhas. Quando ele vai for carregar para moer, que agora é mais raro, né, de encontrar, quase que não tem. Ele podia carregar de qualquer jeito, jogava essa cana lá de cima, despejava a cana, que podia embaraçar tudo. Agora, tem que lembrar desse cara que está na carregadora, que eles vão puxar cana por cana aqui. Cana por cana, o cara que vai subir aqui no caminhão vai puxar com a mão. Então, se ele jogar, se ele não formar essas pilhas bonitinhas aqui na carroceria do caminhão, o cara lá em cima não consegue. E aí ele vai pegar ele lá no boteco à noite. Falou: ó, você que carregou aquele caminhão lá, né? Você acabou com o rendimento da nossa equipe, porque você embaraçou tudo a cana. Então essa caninha aqui tem que estar bem arrumadinho para plantar na mão. Aqui é a equipe que, né, as fotos que eu já mostrei, aqui, essa equipe que tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Essa é uma equipe de 15, fechar peludo aqui.
Ele não deve estar plantando, ele deve ser o chefe da turma. Então, aqui, ó, É o fiscal. é o fiscal. Então, aquela mesma regrinha, esse cara da frente está jogando para esse cara de trás está jogando para esse, o cara do meio está jogando para aquele que está arrumando a banqueta em cima. E aí fica assim, depois que passou o plantio. Aí o que ele precisa fazer? Cortar. Por quê? Senão a cana entorta as pontas, né? Chama dominância apical. E os hormônios vão para a ponta da cana. E o hormônio, ele tem a função, vamos falar grosso modo, ela quer crescer. Hormônio de crescimento. Quer crescer. E para onde qualquer planta cresce? O sol. Aí isso cresce escuro e a planta cresce no sol. É, o hormônio vai para a ponta, hormônio de crescimento, etileno, fibrinina, vai para a ponta. Quer crescer. O que vai fazer com a ponta da cana? Vai procurar o sol, vai sair. Se a cana não estiver enterrada, ela não vai nascer. Para nascer, ela tem que estar enterrada. Então, o que que se faz? Você corta a cana ali com uns 40 centímetros, por quê? Uma, que o total, o tanto de hormônio vai ser menor para percorrer, só daquele pedacinho, não é uma cana inteira. E outra, é mais difícil você entortar um pedaço de 40 centímetros, né? Pega uma cana inteira assim, ó, você quebra. Pega um pedacinho de cana de 40 centímetros, é mais difícil você quebrar na mão, às vezes você nem consegue. Né? Então, é por essa mesma razão a cana é picada. Ah, na cana, o plantio mecanizado já vem picada, né? E assim que se deve plantar dentro do sul. Então, quando fala assim, aqui é um item de qualidade, que sempre tem uma equipe lá contando, que é meta, que é determinado, quantas gemas de aves por metro. Então, de 10, 12 gemas por metro. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Aqui tem 14 geminhas, essa aqui, tá? Na medida do possível, se mistura pé com ponta. Pé com ponta. Pé, uma ponta. Pé, uma ponta. Que pé? Pé de quem? Pé do cortador? Não, pé da cana. Por quê? A ponta brota melhor do que o pé. O pé, a gema é mais velha, a parte da cana madura, lá embaixo, é pior de brotar do que aquela parte verde de cima. Então, você põe uma parte boa, uma ruim de brotar, uma compensa a outra, né? Se for pé com pé, a chance de dar uma falha é grande. Por quê? Pé com pé é ruim de brotar. Ponta com ponta, vai brotar bem. Mas se você põe ponta com ponta, no outro lugar você põe pé com pé. Então, tem que cruzar. Dá certinho? Mais ou menos, né? Não é assim também, senão não dá rendimento de plantio, né? Então, teoricamente, consegue fazer. E aí, jogou a cana, precisa cobrir. Como é que é um cobridor? Esse aqui. Tem os discos, esses discos aqui. Lembra lá do sucador, quando eu mostrei, não tinha parede do sucador? Esse disco do cobridor vai raspar aquela parede lá do sucador, essa parede aqui, ó. O sucador não tem dessa parede, aí que o disco, então, o disco raspa essa parede e joga a cana em cima, tem esse bolinho aqui compacto. Nesse momento eu aplico inseticida, fungicida, nematicida, adonacida, aplica o que tiver que aplicar junto com a cobrição. Então, aqui, ó, antes de cobrir, vem o trator, raspa a parede do sul, é o cobridor. Antes de raspar, você faz a aplicação do seu inseticida ou nematicida. Grande problema do cobridor. Qual que é? Qual que é o problema da porta aqui? Quem está vendo algum problema aí? Tá pisoteando a cana. Exatamente. Está pisando na cana. Pô, você tratou, você adubou, você fez tudo bonitinho, tratou dela para não quebrar a gema, você não, não, e vem o cobridor aqui em cima da cana. Acabou em nada. Acabou em nada. Sabe uma vez eu, um colega meu, por um fim de semana veio um plantio de cana, médico, ele é médico. Ele falou isso. É lá de São Paulo, médico, falou isso. Falou
Ah, ué, mas o trator tá pisando em cima da cana? Ele tá pisando em cima da cana. Você vê, o cara nem da área é e na hora de bater o olho falou, mas tá pisando, ele tá pisando. Que tem para fazer? Andar fora do sul, consegue? Não consegue. Quando tem, que aqui, ó, ele tá cobrindo duas ruas. Tem um cobridor de três ruas, que ele anda, né, entre duas. Mas cobridor de três linhas, tem outro problema que você precisa sulcar de três linhas também, senão não junta numa casala. Mas é um problema. O cobridor é lá em cima da linha e aqui é o final. Plantou, tá pronto. Desde o comecinho. Então veja aqui é o resultado final. Aplicou herbicida. Acabou o plantio. Então veja. Plantio manual. Agora nós vamos falar um pouquinho bem mais rápido do plantio mecanizado. Então, aqui é o final de tudo. Você vê que nós viemos vindo desde a amostragem de solo, lá da dessecação, da reforma. Viemos vindo, né? Prepara, gradar, chegou, acabou o plantio, ficou reduzido, acabou o plantio. Mecanizado. Por que que eu tenho menos slides? Porque tem menos operação. Tem menos. Não tem cortador de cana, não tem aquele povo assim no caminhão, não tem caminhão, não tem carregadeira, Não tem pisoteio. não tem biblioteca, que diferença, ó. Aqui, ó, só aqui tem 15 pessoas, né, contando, né? Aqui tem vantagem mecanizada, economia, mão de obra. Essa é uma planta, mas eu acabei falando e não. Eu não fui falando das vantagens de um e do outro, mas no final eu arremato. E se alguém quiser dar uma opinião própria de qual vale a pena. Essa aqui é a plantadora, né? Aqui dentro fica uma pessoa controlando a quantidade de muda que está lá dentro, controlando o equipamento. Aqui tem uma câmera. Na verdade, agora não está mais nem tendo essa cabine aqui, porque o próprio operador, com uma câmera aqui, ele vê se está acabando a muda, ele levanta a lateral, levanta o fundo com a cana enrolando. Então veja que aqui, ó, lembra no mecanizado, tinha o sucador? Tinha, cadê? Aqui, ó, o sucador aqui, ó. Aplicava adubo lá naquele sucador, aqui também aplica adubo. Cobre, cobre. Planta, planta, joga aqui. Faz tudo, né? Plantadora faz tudo. Quando ela passa. Veja aqui, ó, aqui uma área acabou de fazer preparo e aqui já está plantado. Ela já passa, ela faz tudo sozinha. Veja, ó, aqui é a área planta, aqui é a área só o preparo, aqui já era plantada. Jogou cana, cobriu, já fez tudo, só com uma máquina. Essa aqui é uma plantadora? Não, essa aqui é uma distribuidora de muda. O que está faltando aqui? Ela não suca. Quem suca? O trator. Essa aqui cobre. Pode ser que cobre, pode ser que não. Geralmente a distribuidora de muda não cobre. Ela está só distribuindo muda. O que ela eliminou? Aquele pessoal em cima do caminhão só. Sucador tem? Tem sucador. Cobridor tem? Tem, eu digo, uma parte. Operação à parte. Isso aqui é uma distribuidora de muda. E aí vem cobrindo depois. E o sucador? Precisou sucar. Então, se for só uma distribuidora de muda, vem o trator sucando, vem distribuindo e depois vem o cobridor. Tá? Esse é o plantio todo mecanizado. A própria máquina suca, planta, joga com pesticida, joga adubo e fecha. Aqui é um pessoal que fica juntando as canas que caem para fora, porque isso aqui sempre acontece, cana cai fora do sulco, então sempre vem uma equipe alinhando o carregador, plantando essas canas que caem para fora. Tem o plantio mecanizado. Aqui, só para, como nós estamos entrando no. Eu vou falar, aqui antes da aula até fui anotando aqui. Alguém tem alguma opinião aí? O que as usinas estão fazendo? Se é manual, mecanizado? Quer falar aí, cara? Aqui é mecanizado. Mecanizado.
E você Manual. sabe, você tem manual aí ou não dá para comparar? Ah, muito. Aqui, o único manual aqui é as MPB só. Fala da meiose? É, mas muito pouco, viu? Muito pouco mesmo. Então, eu falo então com um pouquinho de conhecimento que eu acumulei nesses 15 anos de usina. Vou falar as vantagens do manual. Economia de muda. Manual, você consegue, você joga aí 10, joga não, você planta 10 toneladas por hectare. Mecanizado, você tem o um número seu aí, cara? Quanto que está caindo? Não lembro de cabeça, Wellington. Mas a média aí do mecanizado é 15, 16 toneladas por hectare que a plantadora joga. O manual é 10. Então aí, você está vendo aí, vamos por 10 contra 15. O mecanizado utiliza 15% mais de muda. Mas qual que é o problema disso? É cana que você não está levando moer. Né? É uma cana que você, a cada hectare que você planta mecanizado, você deixa de levar 5 toneladas para moer. É o que você quer cana para moer, para vender açúcar e álcool, né? Você não quer cana para ficar gastando com moer. A brotação do manual, por você conseguir fazer aquela aplicação, fazer o cruzamento de pé com ponto, a brotação é menor, é melhor. Para o manual, a brotação é melhor. Quando a gente fala que a brotação é melhor, tem menos falha. Qual que é a vantagem de ter melhor brotação, menos falha, ter maior produtividade? Então, olha, você gastou menos muda, teve menos falha, aumentou sua produtividade, né? Outra vantagem do manual. Trabalho em relevo acidentado. A plantadora em declive levemente ondulada, a plantadora já não consegue trabalhar. Né? O manual gera mais emprego. Custo, desvantagem do manual. A única que eu vejo é largar suco aberto, tanto para cobrir quanto antes de plantar. A única desvantagem que eu vejo do manual, custo, está bem parecido. Quando você compara o que ela economiza de muda e o que ela aumenta de produtividade. Tá? Então, muitas usinas, Wellington. grandes grupos, estão ficando não mecanizados por conta até de mão de obra, de eficiência, tudo mais. Mas a gente vê aí. Vamos falar assim: se eu fosse fornecedor de cana, eu não plantava mecanizado, não. É Eu ia isso que eu ia plantar falar para você. Uma outra coisa que a gente é visível, né? Você vai poder falar melhor que qualquer um aí, mas a cana manual, a gente tira pelos fornecedores. A qualidade é bem melhor. É difícil achar falha na cana do terceirizado. Então, nessa fase aí, nesse quesito, é muito melhor a manual, né? E eu queria já falar, pô, você vai plantar com a mão, você consegue plantar melhor, né? Você consegue ir ali e pôr a cana no lugar certo, vem uma equipe atrás arrumando, picando, pôr no pé com ponta, né? Então você consegue utilizar menos muda, consegue mais. Então, é o que eu falei, se eu tivesse, se eu fosse um fornecedor de cana, eu ia plantar manual. Infelizmente, as usinas deviam usar mais manual mesmo. É, A hoje não questão faz tanto. hoje, as usinas fogem é de mão de obra. Na verdade é essa, né? Justamente. Deixa de gerar emprego, Aqui para você ter mas. uma noção que a gente tem três turmas só de manual que faz as catação, os field tour, catação de pedra. No plantio das mudas, MPB, que ajuda, mas assim, é bem pouco, né? Em vista do que tinha antigamente no manual, aí vai. Que nem aquela continha que nós fizemos ali atrás, né? Deu para plantar. Aqueles números que eu pus lá é bem real. Então lá precisou de 49 cortadores e 36, né? Então foi 30 e, quanto foi lá? 49
com 36. Então, foi 87 pessoas para plantar 15 hectares. Tem máquina que planta isso por dia, com três operadores, um cada turno. Você vê, um precisa de 87, o outro precisa de. Só que, aí, quando você joga, que um utiliza 15 toneladas, você é um otimista em um mecanizado utilizar 15 toneladas. Imagina que 18, 19 toneladas por hectare. Mas, né, um você vê, um fica três pessoas, um operador por turno, o outro fica. Não, aí tem que contar lá da plantadora, né, da colhedora também. Vamos pular, 10 pessoas, o outro precisa de 80. Mas quando você joga o tanto de cana que você, vamos por aí, 5 toneladas a mais, sendo otimista, mecanizado, 5 toneladas a mais por hectare, você vai plantar 5 mil hectares, dá 250 mil toneladas de cana que você deixou de moer. Né? Se for lá 5 toneladas a mais para plantar 5 mil hectares, vai dar 250 mil quilos. Cana, isso aí, ó, quanta cana que você deixou de moer só para plantar mecanizado. Então, esse tanto de gente que você tem a mais para plantar manual, é mais barato que você está perdendo de cana. E além disso, se você usar tudo isso mais de muda, vai dar uma brotação pior, porque dá. Não adianta falar que, né? Tem. O Ricardo já até meio que concordou, mas se alguém. De alguma empresa assistir o vídeo no YouTube que eu estou falando, eu faço ele me provar que brota melhor mecanizado, mas não brota. E você põe com a mão, você acerta dentro do suco, você joga lá um monte dentro do suco. Plantio mecanizado MPB, isso aqui está para viveiro, né? Não é aquele plantio grande da usina, você não faz desse jeito, aqui é plantio de viveiro, com muda tratada, com muda comprada, então já tem os implementos hoje, faz um. O plantio. Então, nós vimos aí que tem vários tipos de plantio mecanizado, né? A plantadora que faz tudo, que de um lado, você vê aqui, ó, aqui é a terra só preparada, depois que o trator passa, já está plantado, coberto, adubado, prontinho. Essa plantadora é mecanizada. Tem a distribuidora, que tira só aquele pessoal de cima do caminhão e colhe. Veja aqui, né? Que eu estava falando, né? Você vê lá o tanto de cana que nós vimos no manual, você olha no mecanizado, né? Tem mais. E o plantio de MPB. Aí acabou, plantou, cobriu mais rápido. Que eu falo, a grande vantagem do mecanizado é o suco aberto, você suca, já planta e já pode. E já pode. Aí você já pode entrar com o herbicida e acabou o plantio, está pronto. Aí agora entra os tratos culturais depois da colheita, o trato de cana-planta, então nós vamos falar na hora que vem, trato de cana-planta e tratos culturais de cana-soca. Então aí, turma, falei quase que 2 horas aí na cabeça de vocês. Mas beleza, agradeço aí, valeu, Ricardo, Valeu. ficou legal aí. A aula, isso é legal. Conversando junto aí. Até porque você tem experiência, né? Talvez os outros não tenham. Então, essa aqui é a vantagem, né? Que você consegue participar mais aí das aulas também. Obrigado, foi bom. E os demais também, obrigado por estarem aí. Se não tiver mais com dúvida, a gente volta na segunda-feira e qualquer coisa, vocês me escrevam aí, se tiver alguma dúvida, alguma coisa. Feito, pessoal? Valeu, Hélio. Até mais, pessoal. Boa noite a Valeu. todos, hein? Boa noite. Valeu, gente. Obrigado. Obrigado. Valeu, boa noite. Boa noite.